Tudo inicia com os aviões bombardeando uma cidade. Isso aconteceu em 7 de dezembro de 1941, quando a guerra entre Japão e as forças aliadas deu início. Os estadunidenses destruíram a base aérea japonesa e depois bombardearam aos locais de forma indiscriminada, sendo este o ataque mais despiadado que se tenha visto sobre vidas humanas. Não contentes com isso, desenvolveram um projeto secreto chamado Oppenheimer, ou mais conhecido como a bomba atômica. Esta história se desenvolve no verão de 1945 em Hiroshima. As pessoas saem de seus refúgios depois de um alerta de bombardeio ter passado. Entre eles, um menino chamado Jan e sua família. As crianças correm pelo campo e se sentem otimistas com a colheita de trigo daquele ano, planejando comer muito pão quando seu trabalho der frutos. Seu pai, chamado Daikichi, lhes explica de onde vêm as plantas de trigo. Embora as crianças pareçam mais interessadas em Jogar e correr livres pelo campo. Por outro lado, na cidade, alguns soldados resguardam as ruas e as pessoas fazem sua vida com normalidade. Enquanto a família de Jean volta para casa, pessoas despedem um jovem que decidiu unir-se ao exército. A família de Jean passa por esse lugar e escuta uma peculiar canção que as pessoas entonam para enaltecer ao militar. As crianças também cantam, mas a fome que sentem tira suas forças. Logo depois, a família passa por um local onde estão distribuindo sopa. Mas seu pai lhes diz que não podem pegar nada, pois não tem os documentos atualizados para isso. As crianças chegam em casa onde sua mãe, chamada Kimin, guardou um pedaço de pão. Xingyi, o irmão mais novo, leva o pão enquanto Hieno persegue para que lhe convide um pouco. De repente, chegam até onde está sua irmã, chamada Meiko, e ela diz que esse pão deve ser para sua mãe, já que está grávida e precisa comer para estar forte. No entanto, Kimin diz que deu permissão para que eles comessem. Ainda assim, Meiko entrega o pão e leva seus irmãos. À tarde, os pais falam sobre a falta de dinheiro para comer, mas logo se esquecem disso ao notar que o bebê está chutando o ventre da mãe. Jenny se aproximam para escutar os chutes de seu futuro irmão, desejando que ele nasça logo. Chega a noite e os alarmes alertam de um possível bombardeio. A família se prepara para ir ao refúgio e saem assustados de suas casas. Ao chegar ao lugar, a mãe conta que a última vez que bombardearam... Arrasta para cima muitas crianças inocentes e destruíram muitas cidades. Embora o pai sinta que algo não está certo, pois não atacaram, e de repente, um soldado informa que foi um alarme falso e a família, aliviada, retorna para sua casa. No entanto, a mãe se sente mal e Yen, junto a seu irmão, vão por um médico. Ao chegar ao local, tocam a porta desesperados e depois levam rapidamente o doutor para sua casa. Minutos depois, o doutor informa que a mãe tem anemia. E a única forma de melhorar é comendo bem. No entanto, o homem se sente pessimista, pois, devido à guerra, conseguir comida é demasiadamente difícil. Meiko tenta ajudar, sua mãe indo à cozinha para preparar-lhe algo, mas não encontra nada nas despensas. Depois, conta a seu pai que a comida acabou e o homem diz que resolverá isso. Mesmo assim, a menina planeja vender uns sapatos para obter algo de dinheiro, o que entristece ao pai, embora também sinta orgulho da bondade de sua filha. No dia seguinte, as crianças conversam com um vizinho que está preocupado pela saúde de Kim, pois ele conta que ela tem anemia e está grave. Então, o homem diz que o sangue de carpa é bom para curar essa doença. À noite, os irmãos pensam em como conseguir carpas para curar a sua mãe e se dispõem a ir pescar alguns. Por isso, entram em um estanque escondidos e começam a pescar. De repente, pica um peixe, mas não tem forças para puxar a vara. Então, Yen entra no estanque para pegá-la com suas mãos. Após um tempo, consegue fazê-lo, mas ao sair, o dono do lugar os pega e começa a golpeá-los, acusando-os de ladrões. No entanto, ao ver a determinação das crianças, pergunta para que querem a carpa. Os irmãos contam o que aconteceu com sua mãe e o homem, comovido pela história, permite que levem o peixe. As crianças, cheias de felicidade, levam-no para casa e Meiko cozinha para sua mãe. Mais tarde, o pai se sente culpado de que seus filhos tenham que conseguir comida para sua mãe. Por isso isso promete que trabalhará mais Jean pergunta quando poderão conseguir mais comida e seu pai diz que isso será possível quando a guerra terminar e que isso será muito em breve pois Japão será derrotado e se surpreende e pergunta qual é o sentido de seguir lutando e seu pai diz que não há nenhum sentido apenas o delírio dos políticos e militares que conduzem Japão o menino diz que se alguém do governo o escuta podem acusá-lo de traidor mas o pai replica dizendo que não importa se o toma como um traidor, já que a guerra só traz morte para as pessoas inocentes e proteger vidas humanas é o que mais lhe importa. Depois, pede a seus filhos que não esqueçam o que lhes disse, pois esse é um verdadeiro valor humano. Ao escutar isso, as crianças se sentem muito orgulhosas de seu pai. No dia seguinte, a mãe se sente culpada por comer sozinha o peixe, mas Meiko diz que deve se alimentar por sua saúde. De repente, Shinde chega e pede a sua mãe que lhe deixe comer as espinhas quando ter. O que faz com que a mulher chore. Horas mais tarde, o vizinho lhes presenteia um pouco de arroz, alegrando a Meiko. À tarde, os irmãos voltam para casa, mas se escondem ao ver o homem do estanque entrando no lugar. Os irmãos fogem e sobem em uma árvore, preocupados, pois pensam que o homem os delatará. No entanto, o homem não chegou para acusá-los, apenas foi para felicitar ao pai por criar tão bem aos irmãos. Os irmãos preocupados voltam para casa e seu pai os faz sentar, no entanto, em vez de castigá-los, os abraça por serem tão bons filhos. Além disso, o homem lhes trouxe pastéis naquele mesmo dia, 6 de agosto, às 2h45 da manhã. Três aviões B-29 decolam em direção a Japão. Na manhã, a família passa bem, quando de repente soam os alarmes. Os irmãos notam que há rastros de um avião no céu e se perguntam se será outro simulacro. No entanto, um dos aviões espera ordens. Horas depois, Yen sai de sua casa em direção à escola. Escola, prometendo a Shinde que quando voltar lhe fará um barco e jogará com ele. À tarde, a família nota que centenas de formigas entram em sua casa buscando refúgio, enquanto Yen e uma amiga sua observam o avião no céu, perguntando-se por que está dando voltas pelo lugar. O avião recebe uma ordem e procede a lançar a bomba atômica. bomba atômica arrasta para cima Hiroshima, provocando a maior tragédia na história do Japão. Horas depois, Yen desperta sob uns escombros e encontra sua amiga sem vida. O menino depois vê ao seu redor que tudo foi destruído. Por isso, corre pelas ruas, encontrando a muitas pessoas calcinadas, mas ainda com vida, caminhando em busca de ajuda. O menino depois vai à sua casa em busca de sua família. Ao chegar, encontra a sua mãe e a ajuda para resgatar a sua família dos escombros. Ambos usam todas suas forças para resgatá-los, mas é inútil. O pai Moribundo lhe diz que não o façam e que apenas se vão para que possam se salvar. Mas Kimi não quer deixá-los morrer. O pai desesperado lhe pede que se aleve, dizendo-lhe que cuide a sua mãe e do bebê. De repente, as chamas alcançam ao pai e acabam com sua vida. E ele se enche de coragem e leva a sua mãe, levando-se do lugar, vendo como toda a sua família perece sob as chamas. A mãe fica traumatizada por. Isso e começa a rir descontroladamente. De repente, o vizinho chega e os ajuda a sair do lugar. A bomba afetou a milhares de pessoas que buscam aliviar o calor metendo-se ao rio, embora isso não funcione. Por outro lado, o vizinho se vai depois de deixar a família a salvo, quando de repente a mãe sente que seu filho está por nascer. Yen corre pelas ruas em busca de um médico, mas ao não encontrá-lo, decide ajudar a sua mãe a dar à luz. No final, sua irmãzinha nasce e os olhos de Yen se enchem de lágrimas ao lembrar a OS familiares que perdeu. Depois, Kim toma a sua filha nos braços e lhe mostra a destruição que causou a bomba, dizendo-lhe que foi a guerra que acabou com a vida de sua família. Agora, mais tarde, começa a chover. Mas esta não era uma chuva normal, pois a radiação se repartiu no ar devido à explosão e caiu como chuva sobre as pessoas. Esta foi a segunda maior catástrofe depois da bomba atômica. Ao chegar à noite, Yen e sua mãe levam um água aos feridos. Mas as pessoas começam a morrer depois de bebê-la, por isso a família chega à conclusão de que a água está contaminada. Dias depois, a família se lamenta, pois não comem há três dias, por isso James vai de lugar em busca de comida. De repente, encontram uns meninos com bolas de arroz e uma lhe informa que os soldados a estão repartindo. Ian chega ao lugar, mas só vê como levam a dezenas de mortos em um caminhão, e devido à putrefação que emanam os cadáveres, decidiram queimá-los. O menino depois Pois se vai, mas enquanto caminha, encontra mais cadáveres. Por outro lado, Kimi tenta buscar comida para seu bebê, mas uma senhora a arrebata, dizendo-lhe que o matará. No entanto, ao vê-la se acalma, contando-lhe que seu bebê morreu e por isso sentiu muita inveja de Kimi. Depois se desculpa e procede a alimentar a bebê. Yen depois encontra um soldado que sente muito frio apesar do calor, depois nota que lhe está saindo sangue por trás e, além disso, está ficando calvo. De repente, o homem começa a sangue e Yen tenta ajudá-lo, mas o homem é demasiado pesado para ele, por isso o jovem USA, uma calamina para jalá-lo para o hospital. Ao chegar ao lugar, o doutor nota que o soldado morreu, dizendo-lhe a Yen que isso foi devido à radiação da bomba atômica. Resulta que, dita bomba arrasta para cima a mais de 200 mil pessoas. Além, a radiação afetou a OS sobreviventes, causando-lhes leucemia e câncer. Mais tarde, os soldados procedem. A queimar os corpos e Yen se enche de impotência ao não poder fazer nada. Depois se dá conta que um armazém de arroz se queimou por completo. No entanto, ainda com esperanças, se põe a escavar, encontrando ao fundo arroz em bom estado. Yen se enche de alegria e leva dois baldes de arroz à sua mãe, assim como algumas cenouras. Depois, elege o nome de sua irmãzinha e a chama Tomoko. De repente, Kimi nota que Yen está ficando calvo e o menino se assusta. Ao lembrar o que passou com o soldado, por isso abraça a sua mãe, pois não quer morrer em 9 de agosto de 1945. Outra bomba nuclear foi lançada, desta vez em Nagasaki. Isso causou a rendição de Japão e o final da guerra. Os habitantes de Hiroshima escutam a notícia pelo rádio e se sentem devastados enquanto Yen recupera os restos de sua família. De repente, se inteiram por um sobrevivente que o imperador se rendeu. Embora Kimi se sinta indignada, pois se ele se tivesse rendido antes, a tragédia não teria ocorrido. Ainda assim, Yen a anima, dizendo-lhe que trabalhará arduamente para dar-lhes uma vida melhor. Os dias passam e a família janta o pouco que pode. De repente, um menino faminto se aproxima para roubar um pouco de comida, mas Yen se dá conta e o persegue. Ao apanhá-lo, nota que o menino é idêntico a seu irmão Shinde, mas o menino lhe diz que se chama Riuta e que sua família morreu devido à bomba. Por isso, Yen lhe dá sua comida assim. Como Kimi. O menino come alegremente, enquanto Yen e sua mãe pensam em adotá-lo para que não esteja só. Ryuta chora de alegria ao saber disso. No dia seguinte, os meninos buscam trabalho e Ryuta começa a chamar Yen de irmão, alegrando muito ao menino. De repente, um homem de grande bigode se aproxima e lhes oferece um trabalho onde lhes pagará 10 ienes por dia. Ao chegar ao lugar, notam que é uma mansão. No entanto, seu trabalho se trata de cuidar ao irmão do homem chamado Saí. Que está muito doente e seu corpo está se pudrindo. O cheiro é insuportável, mas os meninos decidem trabalhar, pois precisam do dinheiro. Por outro lado, a mulher do homem de bigode lhe pede que leve a seu irmão a um hospital, já que o cheiro que seu corpo emana incomoda a AOS vizinhos. No entanto, o homem não está de acordo, pois quer ter perto a seu irmão. Horas depois, sai trata mal AOS meninos, mas Ryuta suporta os maltratos devido ao dinheiro que ganhará, embora Jin se fade e o esbofeteia, dizendo-lhe que dez hienes não compensam esse trato. No entanto, quando estão por ir-se, o homem lhes pede que o perdoem, já que sente que seu irmão não se preocupa por ele e pensa que os meninos são os únicos que o tratam como um ser humano. Os irmãos se sentem confundidos por isso, mas Yen decide ficar e manda a Ryuta à sua casa para dizer à sua mãe que conseguiram trabalho. É assim como os dias passam e os meninos cuidam de sair e tentam incentivá- para que volte a pintar. Dias depois, o homem de bigode lhes entrega 100 ienes por seu trabalho, agradecendo-lhes por tratar tão bem a seu irmão. Depois, os meninos se despedem de Sai, dizendo-lhe que agora por fim poderão comprar leite para sua irmã. E o homem lhes dá as graças por tudo o que fizeram por ele. Os meninos vão ao mercado e compram leite em pó para sua irmã. Mas quando chegam à sua casa, Tomoko perdeu a vida. Yen, totalmente devastado, tenta reanimar a sua irmã, mas é em vão. As tragédias Tragédias seguem chegando à sua vida. Agora, mais tarde, queimam os restos da bebê e a família se abraça buscando consolo. No dia seguinte, Ryuta comenta que a vegetação não voltará a crescer em 70 anos, mas Yen já não lhe faz caso, pois segue destroçado pela morte de sua irmã. De repente, Ryuta percebe que estão crescendo plantas do solo e Yen se aproxima, dando-se conta que são brotes de trigo, lembrando as palavras que lhe disse seu pai. Isso alegra a OS Meninos, e Ryuta se dá conta que o cabelo de de seu irmão está voltando a crescer. Isso lhe dá forças a Yen, quem lhe promete a seu pai que aplicará tudo o que lhe ensinou para ter uma vida muito longa. Depois, lembra o barco que prometeu a Shinji e começa a construí-lo. Ao cabo de um tempo, termina-o e o leva ao rio. Depois, acende uma vela em cima e o faz navegar, finalizando assim o filme.